Aí, meus amores, boa tarde. Que foi? Tomei um banhozinho, minha gente. Consegui lavar meu cabelo. Tô aqui amamentando a Laura agora. A mãozinha. E já vou almoçar. Tirar essa toalha daqui, pentear o cabelo, né? E almoçar. Coloquei assim pra não ficar pingando nela. Dormiu, foi, princesa. Gente, Laura dormiu, né? E aí eu vou tirar essa toalha daqui, pentear meu cabelo. Oi? Ia cair na escola. E vou tentar gravar o vídeo, gente. Amém que dê tempo de eu gravar antes dela acordar. Aí eu gravo e já libero pra vocês lá no canal, certo? E olha como tá meu bicho. Nem parece que pariu. Resultado de quê? Academia. Sim. A alimentação também, né? Eu procurei me alimentar muito bem, né? Vocês... Eita, bichinha! Vocês viam, né? Que eu estava sempre procurando me alimentar direitinho, minha gente. Aí isso só traz o que é benefício, né? Uma semaninha hoje de Laura. Gente, 7 dias já que ela nasceu. Meu Deus, o tempo ele não voa não. Ele é assim, ó, muito rápido. Passa muito rápido. E é isso. Aí eu tava gravando hoje o relato que eu fui gravar pra postar ainda hoje, minha gente, mas ela acordou. Acordou mesmo na hora. Aí parei, né, pra dar atenção a ela. E aí em seguida eu almocei. Aí almocei e em seguida tirei um cochilo com ela. Viu? Mas, gente, eu tenho fé que hoje eu consigo gravar esse relato. Hoje à noite. Pra postar pra vocês. Não é porque eu não quero, é porque realmente não deu pra gravar ainda. Mas eu sei que vocês entendem, né? Assim que possível eu já libero e vai dar certo. Vou falar pra vocês uma das coisas do enxoval de Laura. Assim, ainda tá cedo pra tá falando tudo, né? Mas uma das coisas que eu comprei pro enxoval dela, que tipo assim, tá sendo essencial, minha gente, é esse ninho. O ninho. Coloco ela aí dentro e ela dorme de boa. Tanto eu coloco ele aqui em cima da minha cama, como eu deixo ele aqui, ó, no becinho dela, que ele encaixa direitinho. Sério mesmo. Das coisinhas que eu comprei, uma das coisas que eu vi que realmente tá sendo massa e essencial é esse ninho. Outra coisa também que eu tô usando muito do enxoval dela, que eu já tinha visto gente falando que era besteira comprar, sabe? É o kit higiene, gente. Aqui também tá sendo uma coisa que eu tô usando bastante. Porque como eu tô limpando ela ainda com algodão e... alga. algodão e água. Aí eu uso muito, eu deixo o algodãozinho dentro dos potinhos. Ó, deixa eu pegar aqui, ó. Algodão ou a gaze, né? Que... ou eu uso um ou eu uso outro. Ó. Por exemplo. Aí eu deixo aqui dentro o algodão. Aí em outro eu deixo a água. Em outro eu deixo álcool em gel pra tá sempre higienizando a mão. E o outro eu deixo cotonete. Tipo, gente, real. Ajuda muito também. Não me arrependo de ter comprado. Outra dica pra vocês, minha gente. O mini berço. Cara, muito bom. Porque eu consigo deixar ele aqui do lado da minha cama, sabe? Aí ela vai dormir no bercinho dela, mas dormir pertinho de mim. Entendeu? Aí o dela é esse aqui, ó. Esse aqui quadradinho. E ele tem rodinha. Outra coisa que é muito bom. Porque eu consigo tá locomovendo ele com mais facilidade, sabe? Só empurrando assim, igual um carrinho. Pronto. É, eu gostei muito. Esse dela que eu comprei, ele é 3 em 1, sabe? Ele fica mini berço. Aí depois vira o berço americano. Americano, né? Normal, tamanho normal.
e depois vira mini cama. Mas sério, melhor coisa ter comprado assim. Porque eu deixo aqui, se fosse só o maior, ia ficar lá no quarto dela e com certeza ela não iria estar dormindo nele, ela iria estar dormindo aqui na minha cama. Entendeu? Porque nessa primeira fase é meio difícil, né? Ela tá lá longe. Tô aparecendo só agora porque naquela hora que eu tava... Que eu falei pra vocês que eu tava gravando o relato, né? Aí ela acordou, gente. Aí eu fui de mamar ela, coloquei pra rotar. Em seguida eu almocei. Aí depois eu tirei um cochilinho com ela. Quando eu vi, né? Tarde passou, aí ela acordou. Aí eu fiquei de manhã com ela aqui. Aí não consegui gravar. Terminar de gravar o relato. E a tarde foi basicamente isso. Mas vamos pra mais uma tentativa hoje de noite, tá certo? Aí gravando hoje, eu posto amanhã. Gente, eu sei que vocês estão muito curiosos e ansiosos por esse relato. Só espero um pouquinho de paciência, irmãs, tá? Porque não é porque eu não quero, eu já queria ter postado pra vocês. É porque realmente ainda não deu pra gravar, tá? Não é fácil não, minha gente. Calma, porque só tem uma semaninha com um recém-nascidozinho aqui, pequenininho, que depende muito de mim. Então... Sim. Tô aqui agora jantando, galera. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Menina, eu tô sentindo muita fome. Meu Deus. Gente, é uma fome surreal. Surreal. De verdade. Por causa da amamentação, né? Mas é uma fome, assim, de outro mundo. A mãe tá aqui jantando. A gatinha acordou. Não foi, minha vida? Meu amor, deixa a mamãe terminar de comer. Sempre a beijinha. Deixa a mamãe comer, vida. Linda. Soluço, cara. Que soluço chato, né, amor? Bichinha. Minha gente, tô aqui com meu bebezão. Ele tava brincando, né, amor? No parquinho, com os amiguinhos dele. Tem um amiguinho dele aqui do condomínio que vai se mudar, né? Né? Responde. Aí ele tava brincando com ele. E, gente, deixa eu perguntar uma coisa pra vocês. Vocês, mamãe de dois. Quando, tipo assim, vocês tiveram o segundo neném, vocês ficaram com a impressão que o primeiro tava enorme? Porque, gente... Cara, isso? Juro, eu tô com a impressão que Davi tá muito grande. Muito grande. Né, vida? Mas não deixa de ser meu neném também, meu bebijão. Né, amor? Pia, como tá grande de mamãe. Tu não gosta não, hein? Gente, a Vi tá aqui falando que jantou batata. E não gosta de batata. E ele disse que Roberto falou que foi eu que mandei ele comer. Foi? Que ele falou que foi tu que mandou pra você fazer. Mas tinha que comer, meu anjo. Era o que tinha hoje, tá certo? Tinha um arroz e feijão. Tinha arroz e feijão? Aonde que tinha? Tinha um potinho. Se tivesse frio na sua esquina. Mas assim mesmo, vida. Batata é bom pra saúde, né? Não gosto. Você não? Não. Tá tão grande, minha gente. Pensa aqui. Olha as pernas lá perto das minhas. Laura, vida.